Como sair deste labirinto de sofrimento? Nunca sairei deste labirinto de sofrimento. Apenas continuo na escuridão. Mas aí está. Tudo se torna apenas um erro de navegação que nos encaminhou para uma vida solitária, acompanhado simplesmente pelas últimas palavras dos que já partiram. O mundo, eu pensei, só queria segurança. Eles não suportam a ideia da morte ser um grande buraco negro. Não suportam sequer pensar que já não existem. O lento processo de sonar em ossos, e depois fósseis, e depois carvão, só será daqui a milhões de anos encontrado pelos homens do futuro. Às vezes, eu penso que o depois da vida é apenas algo que interiorizamos para tornar o tempo no labirinto suportável, assim como o sentimento de perda, pois ela não precisa de se dobrar em si mesmo nem de se autodestruir. Porque essas coisas são ultrapassáveis, pois somos tão indestrutíveis quanto essas coisas. Nunca ficamos sem esperança, nem podemos ficar irremediavelmente quebrados. Acredito agora que somos muito mais do que a soma das nossas partes. Não podemos nascer nem morrer. É tão maravilhoso lá em cima. Não tenho a certeza da sua localização, mas espero que seja linda.